vocês. O vídeo de hoje é entrevistando o Vovô Nilson, mas antes, solta a vinheta. Gente, então antes de começar as perguntinhas, eu queria dizer uma coisa pra vocês que não é muito legal. Que eu acho que vocês perceberam que o Vovô Nilson não tá postando, já faz uns 6 dias que ele não tá postando vídeos no canal dele. E eu vou deixar que ele explique um pouquinho mais pra vocês o porquê que ele não tá mais postando vídeo lá. Então, Vovô Nilson, o que que aconteceu com o seu canal? Olá, meus amigos, minhas amigas. Eu não tô postando vídeo no meu canal porque o meu canal tá com problema, que eu não tô conseguindo postar vídeo e nem monetizar o meu canal, os meus vídeos. Pode ver que os últimos 3 vídeos lá não tem monetização. E agora, além de não poder monetizar meus vídeos, eu não estou conseguindo também postar vídeo. Não sei o que está acontecendo. A gente está tentando resolver isso aí. Acho que a semana que vem, lá para o final da semana que vem, já esteja tudo resolvido, tá? Tem uma pessoa trabalhando comigo, ajudando, que entende de internet, tá? E logo, logo eu vou postar vídeo. O meu canal tá lá, gente, tá ativo. Quem quiser entrar lá, Nilson Isaías Papinho Oficial, entra lá, comenta, dá um like, dá um joinha e se inscreve, quem não é inscrito, tá? Mas não nesses 3 vídeos aí que não tem monetização, tá? Entra lá nos vídeos anteriores que tá com monetização, tá? Porque aí não adianta nada vocês comentarem nos meus vídeos, dar like, dar joinha nos 3 últimos vídeos, que não tem monetização. E eu estou gravando esse vídeo, mas não vou postar no meu canal porque não dá. Eu não consigo. Mas vai ser lá no canal da Sofia Azevedo, que é uma amiga minha, uma parceira, né? Que entrou comigo em parceria com o meu canal. E tudo que não tem aqui tem lá, e tudo que não tem lá tem aqui. Então, a Sofia Azevedo é minha porta-voz, minha parceira de canal, tá? Sofia Azevedo é o nome do canal dela. Vai lá, gente. E esse vídeo aqui vai ser postado lá no canal dela, tá? E, Vovô Nilson, eu acho que por conta desse probleminha que você tá tendo com o seu canal, várias pessoas estão espalhando uma fake news sobre o senhor, que o senhor faleceu. Gente, isso não é legal, porque a pessoa aproveita de um problema que a pessoa tá tendo com o canal, que não tá conseguindo postar vídeo, pra ela ficar mais famosa, ganhar mais seguidores. E, gente, e sério, isso não é legal, não espalhem coisas que vocês não sabem se é verdade. Então, o que o senhor acha, Nilson, desses boatos que estão espalhando sobre você? Como você fica triste? Conta aí pra gente. E também, pra comprovar que o senhor tá bem, fale aí pra gente o dia, o mês, o ano e a hora que o senhor tá gravando esse vídeo. Tá surgindo aí uma mentira, né, um fake news sobre eu, né, que estão dizendo aí que eu morri e tudo mais, né? E tem muita gente, né, principalmente crianças chorando, jovens, que já chorou também e que já se conformou, né, e está dizendo assim, descansa em paz, foi morar com o Johnny, mas não é nada disso, gente. Olha, eu estou aqui vivinho, tá? Hoje é segunda-feira, 5h15 da tarde, mas eu não morri não, viu, gente? É tudo mentira, tá? Então ele tá bem, gente, e vamos mandar aí vibrações positivas pra ele, mandem lá na comunidade do YouTube, na capa desse vídeo, mensagens positivas pra ele, que ele vai conseguir recuperar o canal. Então, gente, um abraço pra todos vocês, não chore, não aconteceu nada comigo, eu tô bem, graças a Deus, tá? Já tomei a primeira dose da vacina, dia 5 eu vou tomar a segunda, só tô chateada, né, com isso aí, por 2 problemas, né? Pelo meu canal e também pela essa fake news aí que tá rodando aí o mundo aí, né? Na internet. Mas é a pessoa que não tem o que fazer, né? Pessoa chata que gosta de ganhar inscrito em cima dos outros, né? Então, é isso aí, gente. Tá? Muito obrigado. Um abraço para todos. Logo, logo eu estarei com vocês aí, gravando vídeo, postando. Se tudo der certo, né, com o meu canal, tá? Obrigado pelo apoio, pelo carinho de vocês, tá?
É chato, né? Mas essa é a vida, esse momento a gente tem que seguir em frente, né? Mas vai fazer o quê? Então, gente, é muita perturbação, muita dor de cabeça, né? Que a gente tem, né? Quando a gente tem um canal no YouTube que tem muitos inscritos, é isso aí o que dá. Fake news, uma em cima da outra. Tá, gente? Um abraço para todos. Gente, então esse vídeo vai ter que ter parte 2. Esse vídeo eu fiz bem curtinho mesmo, só para esclarecer alguns boatos que estavam saindo sobre o Vovô Nilson. Então fique ligadinho que quarta-feira vai sair a parte 2 do vídeo, então já se inscreve aqui no meu canal. E ativa o sininho se você quer saber um pouquinho mais sobre o Vovô Nilson. E quem sabe no próximo vídeo essa perguntinha possa estar aparecendo aqui na tela. Gente, então esse foi o vídeo. Um beijo e aguardem o vídeo quarta-feira, hein? Tchau! E Azevedo, um abraço para você, tá? E é isso aí, tá? Tchau, gente.